precisava entrar no nosso setor. Na galáxia de aventuras, o Darth Vader é um temível piloto de caças. Nave inimiga a aproximar-se da zona de ataque. Caça a aparecer na marca 3. Não tenho espaço para a manobra. Vem atrás de mim, não consigo despistar. Movendo-se, Esquadrilha Fênix, para interceptar. Perdemos o 22. Como é que um caça vence a nossa esquadrilha inteira? Caças inimigos dirigem-se para a nave de comando. Galaxy of Adventures, no Disney Channel.